Olha só o que uma dona de um restaurante fez comigo e com o meu marido, simplesmente pelo fato da gente ser gordinho, da gente estar acima do peso. E não, não vem com essa que eu não sou uma pessoa mimizenta. Foi sim por causa do nosso peso e vocês vão ver. Bom, isso tudo aconteceu o ano passado. Eu e meu marido, a gente estava completando nosso primeiro ano de casamento, ou seja, nosso primeiro aniversário de casados. E o meu marido, ele queria muito comemorar, ele estava super empolgado para cima. Acontece que naquela época a nossa situação financeira estava bem apertada. Naquela época éramos autônomos, a gente estava vivendo só de vender lanches, então assim, uma hora tinha, outra hora não tinha, realmente estava bastante complicado. Só que o meu marido, ele queria por tudo comemorar. Ele disse: amor, a gente precisa fazer alguma coisinha. Nosso primeiro aniversário de casamento não pode de jeito nenhum passar em branco. Foi quando o meu marido me convidou para a gente comer num restaurante que fica próximo ao nosso curso, porque eu e ele, a gente faz um curso junto que fica no centro de Curitiba. Ok, naquele dia, gente, eu não estava bem. Eu tava com uma dor de cabeça, eu tava cansada da rotina da semana. Então assim, eu realmente eu nem queria ir, mas o meu marido ele tava tão empolgado, tão feliz que eu não pude falar não, eu aceitei. Escolhemos um buffet livre de comida japonesa. Se não me engano, era R$ 23,50 por pessoa na época. E nós fomos. Chegando lá no restaurante, a gente sentou na mesa que ficava ao lado da porta, logo na entrada. Então, do lugar que a gente sentou, praticamente dava para ver todo o restaurante. É aqueles restaurantes assim bem comprido que tem mesa até o final, sabe? Nisso, meu marido se serviu. Eu peguei só uns pedacinhos de frango e um pouquinho de arroz japonês. Porque, ao contrário do que as pessoas pensam, não é pelo fato da gente ser gordinho que a gente chega nesses lugares e coloca serra de comida, montanha de comida, não, gente. A gente tem educação. Eu sou uma pessoa discreta, educada, tímida, e naquele dia eu nem tava com apetite, eu fui mais para satisfazer o meu marido. Então ele se serviu, eu me servi e a gente pegou um prato para dividir e colocou salada, porque temos essa mania. Sempre que a gente sai junto, a gente deixa um prato só para salada, porque eu acho que assim a comida fica mais organizada do que misturar a salada no restante do prato. Nisso eu comecei a comer e eu vi que o frango estava cru por dentro. Por fora ele estava bem fritinho, que tinha até passado o ponto, mas por dentro ele estava tão cru que estava saindo sangue. Então eu comia a parte de fora, mas a de dentro não dava. Então eu só deixava no cantinho ali do prato da salada. Eu poderia muito bem ter ido na dona e ter reclamado, mas para evitar confusão, eu só deixava ali o que estava cru no cantinho do prato. Antes eu tivesse ido primeiro caçar confusão com ela, né? Porque vocês vão ver. Eu só ia comer aquele, porque como eu já falei, eu realmente não estava com apetite. De onde eu estava, eu via que tinha pessoas repetindo duas, três, quatro vezes. Eu não sou uma pessoa de reparar, mas eu estava de frente à comida, então não tinha como não ver. E as pessoas estavam no direito delas, porque se você paga um buffet livre, significa que você pode comer a quantidade que você der conta, que você quiser. O meu marido comeu e resolveu levantar para poder pegar só mais um pouquinho de camarão, aqueles camarõezinhos bem pequenos, sabe? Nisso ele levantou e foi buscar para ele. No que o meu marido foi, a dona do restaurante veio até a minha mesa, uma chinesa da cara empacada, sabe? E eu pensei que ela fosse perguntar se a comida estava boa, se eu precisava de alguma coisa, mas não. Quando ela chegou na minha mesa, ela olhou para minha cara e falou assim: "Você sabia que comida custa caro?" E eu fiquei olhando para a cara dela sem entender do que ela estava falando, e ela falou assim para mim, olhando para o meu prato: "Da próxima vez, olhando os pedaços de frango cru, ou você come tudo, ou você tira menos comida quando você for se servir, tá bom?" Gente, nessa hora eu me senti tão constrangida. Eu olhei para os lados para ver se alguém estava vendo e eu falei bem baixinho para ninguém escutar e para acabar aquela situação logo antes do meu marido voltar para a mesa. Falei assim: "Amiga, essa salada eu não vou jogar fora não. Eu vou comer ela e esse frango tá cru, não dá para comer. Se você quiser, olha aí, tá até saindo sangue." Só que ela não quis saber, ela continuou falando que ela não achava aquela comida de graça, que ela comprava caro. Nisso, meu marido voltou para a mesa, ela olhou com uma cara bem brava para ele e saiu.
E eu disse assim, quase chorando: amor, come a sua comida bem rapidinho, vamos embora logo daqui. A minha cabeça piorou, tá uma dor insuportável. Eu não quis contar a verdade para ele, porque eu fiquei com medo, né, da reação, que fosse causar, sei lá, um escândalo. Só que o meu marido, ele percebeu que eu realmente não estava bem. Então ele falou assim: amor, vou comer aqui bem rápido, vou para a fila, pago a conta e a gente vai embora para casa. Falei, ok. Nisso realmente ele comeu bem rapidinho, foi para a fila pagar. Só que, gente, parece que a desgraça ela vem acompanhada. Quando o meu marido já estava na fila para pagar a nossa conta, as máquinas de receber parou de funcionar, saiu fora do ar. E aí nisso começou a juntar a gente lá na fila para pagar a conta. Foi aglomerando aquele monte de pessoa. Todo mundo ia terminando de comer, ia pagar a conta e as máquinas fora do ar. Não bastava o que a dona do restaurante já tinha feito comigo na mesa, ela começou a falar com o meu marido ali na fila mesmo, falando gritado para ele voltar para a mesa, comer aquela comida, porque comida era caro, ela não achava no lixo, ela comprava, ela pagava caro naqueles alimentos. E nisso, o meu marido, com a cara assustado, falou assim, bem baixinho, para evitar um escândalo e para evitar que eu escutasse também, só que eu tava escutando, falou assim: dona, a senhora não pode obrigar a gente a comer carne crua. Aquela carne que ficou no prato tá saindo sangue. Pega lá pra senhora ver. Ela falou assim: ah, tá. E a salada? Ele, dona, pelo amor de Deus, que salada! Olha pro nosso prato, só tem resto lá. Por que que a senhora tá arrumando confusão? E, gente, o meu marido, ele falava sussurrando para evitar escândalo. E quanto mais baixo ele falava, mais aquela mulher gritava, humilhando a gente. E nisso foi juntando aquele tumulto de gente ali, foi juntando aquele monte de funcionário, todo mundo queria saber o que que estava acontecendo. Nessa hora eu perdi a paciência, levantei de onde eu estava e comecei a gritar com ela. Da forma que ela estava gritando com o meu marido, eu comecei a gritar com ela também. Falei, escuta aqui, a senhora acha que eu sou besta? Eu sei que a senhora tá fazendo isso por puro preconceito, só porque eu e o meu marido somos os únicos gordinhos que tá aqui no restaurante. E ela meio assim, falei, é isso sim. Sabe por quê? A senhora tá tão preocupada com a quantidade que a gente tá comendo que a senhora nem percebeu que tem pessoas aqui que já repetiu duas, três, quatro vezes. Não que eles estejam errados, porque se eles pagaram buffet livre, então eles têm o direito de comer a quantidade que eles querem. O fato é que a senhora só tá enxergando a gente pelo fato da gente ser acima do peso. Agora eu quero que a senhora chame a polícia aqui agora. Eu quero a polícia aqui. Porque eu quero ver onde está escrito na lei que eu sou obrigada a comer carne crua. Isso que a senhora está fazendo é um absurdo. Dar sermão num casal falando a quantidade de comida que eles devem tirar simplesmente por eles ser gordo, por eles estar acima do peso. Todo mundo tá vendo que é isso, que é preconceito. Eu quero a polícia aqui. Eu paguei buffet livre. Se eu quiser, eu encho o meu prato e jogo o prato inteirinho no lixo. Porque eu paguei por isso. É claro que eu não ia fazer, né, gente? Mas eu tava fora de mim. Eu tava super alterada porque ela já tinha humilhado a gente demais. E aí nisso, eu peguei o frango que tava no meu prato, saí mostrando mesa por mesa e falando assim: olha o absurdo, esse frango tá cru, tá saindo sangue e essa louca tá fazendo um escândalo querendo que a gente come essa carne crua, frango cru, onde já se viu comer frango cru, mostrando um por um dos clientes que tava ali. Como ela viu que eu tava muito alterada, que eu tava envolvendo os clientes tudo que tava no restaurante, tava fazendo um escândalo maior do que ela já tinha feito, ela começou a ficar agoniada, mexendo lá nas máquinas dela, tentando arrumar para voltar logo pra gente pagar a conta e dar o fora do restaurante dela. E aí, né, com toda aquela agonia, com todo aquele constrangimento que eu passei, a gente pagou a conta e foi embora para casa. E por mais que você possa pensar, ai, tá romantizando a obesidade, é mimizenta, não é nada disso. Eu não romantizo a obesidade, pelo contrário, esse ano eu comecei a fazer uma dieta que eu já perdi 23 quilos. Mas o fato, gente, é que eu fiquei tão traumatizada depois daquilo, que hoje em dia eu não consigo entrar num restaurante e simplesmente sentar e curtir com o meu marido. Eu tenho tanta dó dele, tadinho, porque ele gosta. Mas logo que eu chego num restaurante, eu já começo a ter crise de pânico e de ansiedade querendo sair dali logo. E pior que isso, não é só comigo, não.
Quando eu tô num restaurante que eu vejo que chega uma pessoa gorda, eu fico rezando na minha cabeça, torcendo para aquela pessoa não encher o prato, para não correr o risco dela ser humilhada da forma que eu fui, para vocês verem o quanto eu fiquei traumatizada. Então, como eu já falei, eu não romantizo a obesidade, eu não sou uma pessoa mimizenta, eu só acho que ser humano nenhum nesse mundo merece passar por aquilo que eu passei simplesmente por causa da sua forma física, por causa do seu tamanho, por causa da sua aparência, enfim, por causa de uma coisa tão fútil no final. Oi, oi, meus amores, tudo bem aí com vocês? Eu espero que sim. Então, essa história é uma daquelas que a gente torce para que seja falsa, né? Para que seja fictícia, mas infelizmente não é. É uma história real que aconteceu com uma seguidora aqui do canal. Ela me enviou lá no direct do Instagram e eu vou falar aqui da mesma forma que eu falei para ela. Para mim, a única parte que ela foi errada nessa história foi em não ligar o celular dela, não filmar e meter um processo nessa mulher, porque é claro, gente, ela foi preconceituosa. Ela fez isso somente com eles, porque como a menina da história falou, eles eram o único casal, né, gordinho ali no restaurante. E outra coisa, mesmo se ele estivesse comendo muito, mesmo se ele estivesse deixando comida no prato, se é buffet livre, então ela não tem nada com isso. Porque se ela tá querendo controlar a quantidade que os clientes comem, então a propaganda de buffet livre é enganosa, né? Eu sinto muito que pessoas ainda passem por isso, por essa falta de respeito. Para mim, deveria ter uma punição bem mais severa para esse tipo de coisa. Infelizmente, isso nem é só aqui no Brasil, né? Porque olha só o exemplo da filha da Giovanna com o Bruno Gagliasso. Aconteceu o que aconteceu lá em Portugal, a mulher foi detida, foi levada e no mesmo dia foi solta. Então eu acho assim que as leis têm que ser mais severas, tem que ter uma multa mais alta, tem que ficar preso mesmo, para quem sabe, nem que seja à força, as pessoas aprendam a respeitar uns aos outros, né? Mas é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa interpretação de hoje. A você que me enviou a história, muito obrigada, tá? Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pela confiança de ter me enviado a história. Eu espero que você consiga se superar e consiga curtir aí outros restaurantes na companhia do seu esposo, tá certo? Dê seu joinha que ajuda demais o crescimento do canal. Se inscreva, ative o sininho de notificação para o YouTube te avisar quando eu postar a história nova. Me siga no Instagram. Vou deixar passando aí na sua telinha, é por lá que eu fico muito mais pertinho de vocês. E se você quiser me enviar sua história para eu ler, analisar e de repente ela aparecer aqui no canal, é nesse e-mail que eu vou deixar passando aí na sua telinha. Lembrando que o canal é interpretação de histórias de vida, não é conto adulto nem nada do tipo. E as histórias que eu interpreto são reais, baseadas em fatos reais. E muitas das vezes, até fictícia, sim. Eu sempre gosto de lembrar, porque a minha intenção aqui não é enganar ninguém, é trazer entretenimento para vocês, uma troca de experiência e muitas histórias deixam a lição de vida no final, tá certo? E é isso. Beijão. Fiquem com Deus, fiquem em paz. Até os próximos. Tchau. Fui.